nós construímos juntos. Aí a Alan disse assim, porque Alan queria, não queria que eu falasse como eu falo, entendeu? Alan, Entendi. não, ela tem que ter uma voz, ela tem que ter uma voz diferente. Aí me enlouqueceu, meu Deus, como é que eu vou fazer essa voz? Aí fiquei dias e dias experimentando formas de falar e de uma forma que eu ficasse confortável, né, para poder levar esse trabalho durante um mês. Gente, aqui é a Jana Nascimento Nagassi, aqui do seu Jana on Camera. E hoje eu tô aqui tendo esse prazer de estar assim conversando com essa talentosa atriz paraibana, brasileira, Marcélia Cartaxo. Tudo bem? Tudo bem. É um prazer estar aqui com você. Ela veio para participar porque o filme que ela é protagonista, Pacarrete, estreou aqui no Los Angeles Brazilian Film Festival na segunda-feira. E assim, a gente conversou um pouquinho nos bastidores, mas aí também falou. E aí, como que foi? Assim, mas vamos por partes. No domingo teve o Opening Night, né? A noite de apresentações, todo mundo feliz. E ela foi a homenageada, olha só. Life Achievement Award. Foi a homenageada da noite. O que que você sentiu quando você foi que recebeu essa homenagem? Foi o maior presente que eu pude receber na minha vida, porque tá aqui em Hollywood, a gente veio de tão longe, né, para vivenciar essa maior alegria, porque é muito raro fazer um trabalho desse e ele tocar o coração das pessoas e a gente vir para esse mundão, não é? E foi uma homenagem linda. Veio uma comitiva da Paraíba, a comitiva que nos apoiou para estar até aqui, né, nesse momento. E foi incrível, porque eu vou ter muitas testemunhas para poder espalhar para o nosso Brasil inteiro que o nosso filme é lindo, que o nosso filme é extremamente importante, principalmente para o cinema brasileiro, para o Nordeste do Brasil e para Paraíba, Não, com não é? certeza, com certeza. É um filme muito emocionante. Eu assisti na segunda-feira, eu fiquei muito emocionada. Assim, você lembra, né, de várias coisas, vários pontos, assim, principalmente da minha família. Eu lembrei muito da minha mãe, lembrei da relação dela com a irmã. E assim, e o mais interessante, ela é uma bailarina, ela quer ser uma bailarina, ela quer estar ali no espetáculo, né? Pois é, ela quer mostrar o trabalho dela. A vida inteira ela foi professora, uma bailarina muito bem sucedida na vida, desde criança, desde os 3 anos de idade, quando ela foi parar num colégio de freira, que ela faz, exerce essa profissão dela. Além de que ela nesse colégio, ela aprendeu a falar francês, ela aprendeu a tocar piano. E ela ama todas as coisas assim, de música, da arte, da cultura. E ela gostaria muito, no alto da idade dela, de levar para a cidade do interior dela, que foi quando ela se chocou, né, com a recepção da cidade. A cidade assim enlouqueceu a Pacarrete. E a Pacarrete, ela não soube lidar com essas coisas, mas ela resistiu, não é? É, não resistiu. Ela tá muito linda. Qual foi, assim, você teve alguma preparação especial para interpretar a Pacarrete? A Daisy? Ou a Margarida? Ou quer dizer, qual foi a sua. Teve alguma preparação? Você teve que ter aula de dança? Como que foi? Sim. Esse projeto, o Alan, ele pensou que Alan é assim, o diretor do filme é Alan de Berton. E ele desejou fazer esse primeiro longa dele faz 12 anos atrás, né? Quando eu passei por Russas fazendo um curta, que foi o primeiro curta dele, quando ele saiu dessa universidade, que se formou. E ele disse, olha, quando a gente passou na praça, ele disse, olha, Marcele, aqui vai ser meu primeiro longa, vai ser a história da Pacarrete. Aí se passaram 10 anos. Aí quando ele realmente, o projeto dele foi aprovado, aí ele disse assim, pronto, agora eu vou investir em você para a gente se preparar para poder fazer esse personagem lindo e humano, simples. É uma história muito simples e muito humana, mas muito resistente. Aí olha só,
Eu me preparei durante 1 mês e 15 dias. Olha só. Aí fui fazer balé, fiquei nas pontas. Teve um casal de bailarinos do Ceará Olha que só. chama Vila Mares e Fowler, né? E aí eles são muito novos, assim. Ela já tem um pouco assim da minha idade, mas ele é um rapaz muito novo, sabe? E eles assim investiram pesado em muitos exercícios. Porque assim, para você ser uma bailarina, a Vila Mares, ela se preparou desde É, criança, desde 8 anos de não é idade. fácil, não é Porque a pessoa tem que fácil. ser uma atleta, fazer todos os dias 8 horas de trabalho. Eu vivia, eu dormia, acordava vestida de bailarina, pensando no personagem, na Pacarrete. E depois, junto com esse movimento, que só não tinha o trabalho, a construção da bailarina, sabe? Mas Sim. tinha a construção de um personagem inteiro. É, eu acho que vai todo, né? Eu acho que vai todo desde o seu psicológico, de você estar nesse, né? De, eu fui professora, eu dei aula, né? Então eu tenho essa postura, a maneira como é. E o balé não é fácil, gente. Não, não Tem é que ter um não. treinamento. Eu fiz durante 18 anos. Eu sei muito bem a dor nos dedinhos, todas aquelas bolhas que acabam Sim, fazendo. sim. Às vezes se machucou. Eu achei, assim, ficou fantástico, gente. É muito, muito. Foi, realmente foi muito doloroso. Eu todas as noites eu tomava remédio para poder aguentar, porque quando o corpo esfriava, aí doía tudo, doía as panturrilhas, doía os Os pés, as dentinhos. pontas do pé, porque eu tinha que pegar, fazer a coreografia junto com ela, né, para poder a Intenso. gente dar conta desse movimento que é o da bailarina. Mas eu acho que ficou muito bom, assim. Acho que ficou Depois eu aprendi um maravilhoso. pouco do francês que eu aprendi durante esse 1 mês, né? Só as coisas realmente que ela ia usar no filme, as palavras, e um pouco de piano também para ter É, noção para de ter como, noção, que eu acho né? que é isso que é o mais importante. Quando o ator tá fazendo um filme, eu acho que é muito importante ele entrar mesmo no, no, na personagem, né? Tem muitas Sim. pessoas que eu já entrevistei, muitos atores que eu já entrevistei, que eles às vezes nem saem da pessoa, eles ficam com a personagem durante o tempo de gravação, né? Sim, Até fora do set de exatamente. filmagens. Então é muito Porque é um importante. ritual, na verdade. A gente tem que manter esse ritual até acabar o trabalho. Eu disse assim, Alan, vamos começar pela parte mais difícil do filme, que é o quê? Que era o balé, né? Porque a gente já estava com o corpo aquecido durante esse tempo. E aí a gente foi para o teatro José de Alencar, em Fortaleza. E fizemos os 2 primeiros dias só a parte da bailarina, que foi Lindo. importantíssima, assim, tanto para mim como para ela, porque essa coreografia que a gente faz no filme, ela já tinha deixado de fazer há muito tempo, né? E é muito difícil, porque tem muito giro, tem subidas e descidas, tem que Exatamente. Tem ficar a nas pontas tutando o ponta. tempo todo, Tem o né? tutu. Da coreografia. Isso mesmo. E como foi trabalhar com o Alan? Você já falou um pouquinho, mas como foi trabalhar com ele? Ele deu oportunidade para você dar sua opinião? Não, construímos juntos, tudo isso construímos juntos. Aí Alan disse assim, porque Alan não queria que eu falasse como eu falo, entendeu? Alan, Entendi. não, ela tem que ter uma voz, ela tem que ter uma voz diferente. Aí me enlouqueceu, meu Deus, como é que eu vou fazer essa voz? Aí fiquei dias e dias experimentando formas de falar e de uma forma que eu ficasse confortável, né, para poder levar esse trabalho durante 1 mês e 15 dias. Bonjour, Miguel! Mademoiselle! Vou me apresentar no dia da festa. O balé de Pacarrete. Ai, ai, ai! Agora, as pessoas de russas vão saber quem eu fui. E o jeito dela andar, e o jeito dela falar, o jeito dela Se vestir, as roupas, né? interpretar. Como vai dar o Tudo. ritmo, a caracterização, a memória da emoção, É né? tudo. Tudo dentro dessa vivência dela, né? É, eu acho que foi, assim, na minha opinião, o filme é muito bom. Assim, eu acho que
tudo. O roteiro é muito bem feito, a direção é muito bem feita, você tá maravilhosa. E assim, tem outros atores também, o elenco tá fantástico, João, né? João Miguel, a Lira, a Cecita Matos. Como foi assim, vocês, essa dinâmica de vocês quando vocês estavam gravando? Pois é, a Sônia Lira é minha amiga de infância, né? E a gente começamos teatro em Cajazeiras, na Paraíba. E mantivemos todo o nosso movimento teatral até os 21 anos, quando eu saí para fazer A Hora da Estrela, de Suzana Amaral. E depois a gente fomos fazendo assim, trabalhos esporádicos e nos encontrávamos. De vez em quando. E nossa amizade se manteve. Agora a Zezita, eu só fui encontrar a Zezita com ela mais velha, né, fazendo uma novela na Rede Globo, que chama Velho Chico. Né, eu fiz uma participação onde eu representava os ribeirinhos do São Francisco, do Rio São Francisco, né? E foi lindo, assim, porque o João Miguel nunca tinha trabalhado. Depois a gente conheceu o cara que conviveu com a Pacarrete. Olha só, né? Gente. Que é o Armando, um cara lindo, um cara doce, sabe? Muita personalidade, muito sorridente. Eu acho que é por isso que a Pacarrete se apaixonou por ele. Exatamente, porque assim, o João Miguel no filme, a gente fica se apaixonando por ele. A gente quer assim, ele é todo charmosão, tem todo um jeito assim, meio tímido de ser, mas ao mesmo tempo ele envolve. Né? A personagem assim, é muito lindo. Jeito doce dele ser. A Pacarrete ficou apaixonada platonicamente. Então desde quando ela chegou em Russas, ela ficou muito louca com ele, porque ele guardava a joia dela, guardava o dinheiro dela, tudo quando ela estava surtando, né, nos movimentos mais compulsivos, né, principalmente quando ela queria mostrar o trabalho dela, ele segurava a onda dela, sabe? Exatamente. Não, é muito, muito lindo o filme, sim. Eu acho que não vejo a hora das pessoas, todo mundo ter a oportunidade de assistir, porque por enquanto tá nessa onda, né? No circuito dos festivais. É, a gente tá cumprindo esse circuito de festivais, que tá certo, tanto no Brasil como no exterior. Isso mesmo. A nossa proposta é fazer uma festa mais popular, sabe? O que tá fazendo com essa bicicleta na minha calçada? Pra carreta tá falando com o quê, criatura? Aqui, Miguel. Minha flor. Minha cabeça é cheia de palavras. E se eu não gritar, eu fico louca. E assim, é muito importante. Eu acho assim, não vejo a hora das pessoas terem a oportunidade de assistir, assim, porque você vai se emocionar, você vai lembrar e você, com certeza, as pessoas vão ter uma. Todo mundo deve ter uma Pacarrete aí do seu lado, por aí, né? Até a gente mesmo, às vezes, se passa um pouco por ela. Às vezes a gente é uma Pacarrete também, meio bravinha, tudo. E assim, eu sei que agora você tá trabalhando no Pacarrete, na divulgação, tudo, mas já tem algum projeto em andamento? Tem algum projeto já lá no horizonte? Tem alguns projetos, tem até convite para direção, né? Olha só que legal, imagina que delícia! E estamos aí concorrendo um edital em Alagoas, que é outra cidade do Nordeste que tem no Brasil, e que chama Eu Vou Tirar Você Desse Lugar. É uma história bem simples também. Que é a história de um caminhoneiro com uma prostituta. Olha, mas só. Aí o legal disso tudo é como que eu vou, né, manipular essa direção toda. Exatamente. Né? Porque quando fala assim de prostituição, aí já vem aquelas coisas que não é isso que eu quero mostrar. Eu quero mostrar a simplicidade, quero mostrar a humanidade dessas pessoas. É, porque eles têm um ser humano também. Antes de você de ser a prostituta, você é um ser humano. Ser humano, exatamente. É esse lado que me move, entendi, sabe? Não é o lado em si do sexo, o lado em si da... Sabe? A gente sabe que tudo vai estar nessas camadas todas, mas tudo muito leve, assim. Muito leve. Sabe? Porque a gente sabe que botar um trabalho desse no mercado... Né, sobre prostituição, é uma coisa que você já fica, já rejeita, né? Já a pessoa já fica, ups, já fica meio com medo. E você pensa em também fazer parte do elenco, ou você só quer ficar atrás das câmeras? Não, eu só quero me ater na direção
E quero assim, que fique muito simples, muito legal e que dê para passar em todo canto, sabe? Muito humanizado e que a gente reflita sobre essas coisas, Com sabe? certeza. E assim, já você tá tantos anos aí, começou com a Hora da Estrela, agora tá aqui no Chão de Estrelas, em Hollywood. Que você tem para dar de conselho para os jovens, ou para os jovens, né, que estão vindo, que não só, né, que não só querem estar assim, querer fazer sucesso nessa carreira, né, artística, como em qualquer carreira. Você tem algum conselho para dar para os jovens que estão querendo, para as meninas, os meninos, para todo mundo, assim, o Olha, que eu querem? acho o seguinte, eu acho que a gente realmente tem que se preparar para a vida, né? Então, se realmente quer seguir essa carreira, tem que fazer um trabalho muito intenso, estudar bastante, conhecer muito os nossos meios políticos, religiosos, sociais, sabe? Que é para poder a gente ficar neutro. Sabe, claro que a gente tem opinião, que a gente tem que se colocar, tem críticas também, sabe? Mas ter uma formação de forma que a gente saiba se defender dessas coisas todas e defender esses personagens, porque a gente está representando todas essas pessoas que estão aí fora vivendo essas questões sociais tão pertinentes na nossa vida, de altos e baixos, né? E a luta toda de tudo isso é a igualdade social. Então a gente tem que estudar, a gente tem que realmente viver a memória da emoção da vida das pessoas, fazer um trabalho de corpo sempre, fazer buscar essa caracterização, não só para se caracterizar de máscara, essas coisas, mas viver a alma dessas pessoas, se aprofundar nesses sentimentos, né? Exatamente. Então é muito através do estudo, da dedicação, né? Não, com certeza. E o cinema brasileiro, ele cresceu muito nos últimos anos, né? E você, desde quando você começou, como que você vê o cinema brasileiro hoje do cinema brasileiro de 35 anos atrás? Tem uma grande diferença, sabe? Porque quando eu estreei na Hora da Estrela, que foi o meu primeiro filme, tinha muito preconceito, né? Porque eu sou nordestina, não tinha espaço. A gente sempre faz empregada, sempre faz porteira, sempre faz a escrava da escrava da escrava. Porque também eu não tinha esses atributos de muitos seios, bunda, sabe? Muitas. Naquela chamada típica brasileira. Loura, tudo, carioca. Porque o Brasil, as pessoas conhecem muito o Brasil pelo Rio de Janeiro, pelas cariocas, pelas aquelas mulheres, né, que andam na praia, são muito bonitas e tudo. E eu acho que a vida não é só isso, nem a vida, nem o trabalho da gente, nem o cinema. Eu acho que é a oportunidade da gente fazer o cinema, da gente começar a defender os nossos direitos, né? A defender a nossa o Nordeste, que o Nordeste é uma coisa muito rica. Pô, os nordestinos são muito lindos, muito ricos, sabe? E nesse meu primeiro trabalho, que aconteceu muitas coisas assim difíceis, né, para mim. Mas depois Mas ele foi. agora, com esse movimento, enquanto o cinema regional, né, veio para o Nordeste, regionalizou tudo, agora a gente está tendo acesso Que é muito muito bom. forte. Até a maioria dos filmes brasileiros está acontecendo no Nordeste agora, Exatamente. Eu não acho é? que tem muito incentivo também dos governos, e eu acho que essa mudança também da postura de como trata o nordestino é o que está acontecendo aqui com os latinos, aqui em Hollywood. Sim. Aqui em Los Angeles, assim, a gente tem muito esse problema. Os latinos reivindicavam muito porque eles sempre eram os jardineiros, ou as empregadas, ou a camareira, ou o motorista, sempre nesse tom. E agora tá mudando, porque eu acho que a gente é muito mais do que isso. Sim. Nós somos jornalistas, médicos, engenheiros, cozinheiros, somos tudo, entendeu? Não é só, sabe? E Sim. aí eu acho que isso vale também pro nordestino, para quem mora no sul do país, para Exatamente. quem mora em outro, para quem é, Até sabe? porque a gente está tudo tão misturado. Eu acho que o que tem que haver é respeito, humanidade,
né? A gente ter trocas de comércio, que é muito importante para poder manter a nossa vinda para cá, a ida desse povo para lá. Exatamente, né? Troca, esse movimento, né? Porque no Brasil, ó, em todo estado do Brasil, tem uma cultura diferente, sabe? E isso é muito rico. Com certeza. E muito importante. A gente tem que se orgulhar disso. Com certeza. Sabe? Um sotaque diferente, são pessoas diferentes. Na Bahia, no Rio de Janeiro, Porto Alegre, são vários pontos que tem no Brasil que alegra muito a nossa cultura. Porque imagina você, eu vou sair do Nordeste, vou para uma outra região, chego lá como se eu estivesse fora do Brasil. É, exatamente. É? Exatamente, com certeza. E agora, assim, para finalizar, o que, que você acha que as pessoas vão tirar, assim? Qual a lição que a gente vai tirar do Pacarrete? Resistência na nossa arte, ou seja, em qualquer profissão. Mas resistir, fazer bem, sabe? E eu acho que a Pacarrete, ela vem com força, sabe? Obrigada, Marcela. Obrigada, foi um prazer ter falado contigo. Tá. Parabéns de novo pelo Life Achievement e até mais. Gente, estamos por aí. Se você gostou dessa entrevista, não esqueça de assinar o canal, não esqueça de comentar e dar um like aí. Compartilha. Um beijão. Tchau, tchau. Eu vou mostrar o meu balé pra vocês todos. Tem mal o que fazer, Pacarrete. Você, Maria, é igual aos outros. Não valoriza a arte. Quero ficar igual a Ana Pavlova. Balé, no meio de uma festa de forró, as pessoas vão rir de você, elas vão te vaiar. O que você sabe de balé? Não tem mais espaço, desista disso. Um artista nunca deve deixar os palcos. Te abandonaram aqui também, foi? Pacarrete é forte como mandacaru. Você sempre gostou de aplausos, minha irmã. Vamos dançar, Pacarrete? Vamos, me ensina a dançar como tu ensinava lá nos colégios em Fortaleza. Tá indo pra Paris finalmente, meu amor? Estão me traindo. Eu queria ser jovem, voltar atrás. Eu podia tudo. Era importante. Margarida em francês, Pacarrete. Je suis unique.